Pessoal, o negócio aqui tá feio, pessoal. Vou fazer um vídeo pra vocês aqui, explicativo aqui. Especialmente pra aquela galera que fez o L, né? Aquela galerazinha que fez o L, que deixou certo pelo duvidoso, que já sabia, né? Então tô fazendo umas entregas hoje aqui, ó. Eu vou rodar hoje em torno de 600 quilômetros. Já tô com 232. Depois eu vou mostrar pra vocês aí. Tô com 232 quilômetros rodando. Passei em 5 comércios. Passei a mostrar pra vocês aqui, pessoal. Ó, o dinheiro que eu vendi aqui, ó, R$160 todinho. Meus produtos, R$160. Passei em 5 clientes. Esses clientes meu, meu produto que eu vendo, pessoal, é mais ou menos esse aqui, ó. Esse alho aqui. É porque não dá pra me pegar aqui. Tem essa outra pasta aqui, deixa eu pegar pra vocês, ó, que eu tô dirigindo aqui, mas eu tô devagar. Tá vendo aqui, ó? Pasta de alho que todo mundo conhece. Produto praticamente 100% natural. Tem mais de 15 anos que eu tenho essa rota aqui, né? Colocar pra lá. Esses outros aqui, ó. É só uma parte pra vocês aqui, ó. Erva doce, ó. Um fardo de erva doce desse aqui vem 50 unidades. Ele é R$100. Passei na última cliente ali agora, nesse trajeto aqui. Eu vou rodando em torno de, da cidade pra trás ali, em torno de 232 quilômetros. Agora eu rodei uns 10 pra frente aqui, 242. Resultado da minha rota aqui, ó. Eu vou rodar ao todo. São, acho que tá, dá 8 clientes, né? Em torno de 700 quilômetros. Esses clientes para trás que ficou aí, esses 5 que só, teve um que comprou R$30, que eu era acostumado a vender 400. Outro comprou R$100, que eu era acostumado a vender 500. E os outros três, e os outros dois, aliás, e os outros, não, R$130 comprou uma cliente que era acostumada a comprar em torno de 500 e R$400. E esse que era acostumado a comprar uns 400, comprou R$30 só. 6 potinhos de alho, esse que vocês viram aí, que são R$5 cada potinho, né? Passei noutra cliente ali, ela tava precisando de erva, doce, de açafrão, de cravo e camomila. Resultado, pessoal, se eu fosse vender, era 50 erva doce, 50 camomila e 60 açafrão. 60 açafrão dá em torno de R$120, mais 100 do erva doce, 220. Era que estava faltando, que ela não tinha mais. E mais R$80 dá da camomila. Então, resumindo aí, dá R$300 e 50 cravos, que ela tava sem, dá 175, sai R$3,50 cada cravo, aí dá R$175, pode somar aí que é isso daí. Então, quer dizer que ficou para trás, que a pessoa não quis, porque disse que nem tinha o dinheiro e nem ia comprar fiado, é um comércio grande, hein? E tinha muito boleto para pagar e não tava, e as vendas estavam fracas, tava tudo parado. Resumindo, deixei de vender 475 reais nessa cliente aí, que eu falei que ela, isso daí ela compra mais ou menos quando tá bom, em torno de 1.700 reais. Dificilmente, nunca passei para ela não comprar, entendeu? Então, eu já passei em 5, acho que tem mais 5 clientes para me passar. Mais tarde eu falo o resultado para vocês e quantos km eu já rodei, que eu vou mostrar aqui, que eu zerei lá em casa. Vou mostrar aqui no carro para vocês verem, entendeu? É mais ou menos isso daí. Isso aqui é na região, eu comecei a vender na cidade de, entre Simplício Mendes e São João do Piauí, que foi Nova Santa Rita e Bela Vista. Mas vamos aguardar o vídeo aí, pessoal, que vai, vocês vão ver aí como é que vai ser. Então, pessoal, aí eu falo pra vocês,
Para vocês aí que falaram, que falava que o presidente Bolsonaro não prestava, né? Que o diesel aí chegou a R$8, que eu mesmo coloquei nesse carro aqui. R$8 eu nunca coloquei não, mas chegou até onde eu coloquei R$7,50. A gasolina que eu botei R$7,40, entendeu? Cheguei a botar R$8,40, perdão. Nessa mesma região aqui. Entendeu? Que eu cheguei a colocar que aqui é a região mais cara do Piauí e vende os combustíveis. Então, eu quero falar para vocês que quando tinha o... quando, mesmo na pandemia, no foco, no pico mais alto da pandemia, eu costumava vender em torno de... nessa mesma rota aqui, que essa rota aqui, quando eu vou por uma... eu vou, venho pela BR-020 e volto pela 407 para minha região. Quando eu finalizo, eu rodo mais ou menos em torno de quase 700 quilômetros. Eu zerei quando eu saí de casa hoje de manhã. Hoje é dia 26/5/2023, ou seja, 26/5/2023. Entendeu? Vocês que falavam, vocês aí que não se informam, só fica assistindo Globo. Entendeu? Quando o diesel era 7,50, eu saía para vender nessa rota aqui, nessa região, chegava em casa com 7, 8 mil reais no bolso. Hoje, num facinho, eu não sei se eu vou chegar com 1.000. Ou seja, uma viagem dessa aqui, esse carro meu aqui, da forma que eu tô andando aqui, economizando, devagar, que eu não tô andando rápido nele, esse motor dessa caminhonete minha é 5 cilindros, que é uma Ford Ranger, 5 cilindros, 24 válvulas, né? Então ela é econômica, o fato dela ser, ela é 5 cilindros, mas ela tem 24 válvulas, ela faz em torno de 12,2 por km, né? 12 quilômetros com litro, ponto 2. Então, mas mesmo assim eu vou gastar aqui em torno de uns R$300 de diesel nesse, acho que dá mais ou menos isso daí, esse quase 700 km, R$300 a R$350. No final eu vou somar para vocês quanto que eu gastei e vou mostrar aqui também na autonomia dela, porque muitas pessoas não acreditam, né? Que a gente fala quando esse carro faz 12 por 1, pensa que a gente tá mentindo aqui, né? É costume de vocês, petistas, mentir. E só pega as coisas por narrativa. Isso eu tô falando, quem sabe da verdade insiste em não acreditar na verdade. Eu não tô colocando aquele senhorzinho que não tem informação, não. Aquelas pessoas que não tem informação de nada, não. Entendeu? Isso eu tô falando para as pessoas que tem a resposta na palma da mão e não tá nem aí. Então, o que adianta eu colocar diesel de 4,85, 4,89, não, 4,85, eu coloquei lá em Pix, no posto. Adianta eu colocar diesel desse preço aí e sair uma viagem que eu vendia, que eu rodava 7 mil reais, gastava em torno dos 420 reais mais ou menos de diesel, talvez eu vou gastar 350. Eu vou somar para vocês quando eu chegar em casa e no final do vídeo eu vou colocar aí para vocês verem. Então, adianta, ou seja, eu vendi 7 mil reais de mercadoria nessa rota aqui, cansei de vender. Para vender, eu não sei se eu fecho 1.500 hoje, não. Não sei se eu fecho, não. Porque tem um cliente grande ali, que ele era acostumado a comprar 2.500 reais. Possa ser que ele compre uns 1.000, que tá com 40 dias que eu passei lá. 45 dias, pode até ser que ele compre uns 1.000. Mas se ele não comprar, eu vou levar prejuízo, vou entrar no fumo, porque no fumo até agora eu já tô. O pior é desse jeito aí. Então é isso daí que o Molusco tá fazendo com o nosso país. É igual os caminhoneiros falam, o que adianta disso estar barato e não ter frete? Aí o que adianta disso estar barato para mim e não realmente, a visto que tava, tá barato, não tá caro não, a visto que tava, né? Porque vamos botar aí que diminuiu bastante. Só, meu amigo, que não tem dinheiro. Por que que não tem dinheiro? Só na cidade vizinha da minha cidade ali, no Campo Grande do Piauí, uma cidade que tem mais ou menos em torno de entre 6 e 7 mil habitantes, cortaram 500 pessoas do Bolsa Família, que gera no mercado pequeno, que eu trabalho com os mercados em pequeno. Se você somar aí, dá 300 mil reais. Agora você imagina aí na cidade pequena, o comércio deixando de faturar 300 mil reais. Uma cidade que tem 7, 8 comércios só,
Amigo, faça o L agora, você que votou no Molusco, principalmente vocês que perdeu o auxílio. E vai cair mais, entendeu? Então é isso daí que vocês não gostam, vocês esquerdistas não gostam dos meus vídeos, porque eu gosto de falar a verdade. Porque aqui é na base da verdade. Entendeu? Desse jeito aí, compartilha o vídeo aí, pessoal, pra pessoa ver aqui o que os nordestinos ganharam com o L que eles fizeram. E o Molusco, bota pra torar! Bota pra torar, Molusco! Bota pra madeira empenar! Ó, eu tô lascado, mas vocês se lascam também. Então, pessoal, vou fazer esse vídeo pra vocês aqui, ó, sobre as vendas de hoje, né? Vou fazer aqui pra vocês, ó, hoje é dia 26/5, né, de 2023, 10:37. Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, a autonomia do carro, ó, que ele faz por litro. Pera aí, vou mostrar aqui direitinho pra vocês entenderem. Ó, isso aqui já foi que eu já rodei hoje, ó. 269 quilômetros. Aí a mesma coisa, tanto no B como no A. Aí aqui, ó, isso aqui é o combustível que tem, que faz 157 km. A autonomia do carro, ó, lá na frente do vídeo que eu fiz, que eu vou postar pra vocês aí, eu falei a autonomia dele, que dava 12.2 km, ó. Tá dando 12.3, né? Agora eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, a placa. Tão vendo ali, ó? É São Raimundo Nonato, que acho que é 92 km que eu conheço. Bonfim do Piauí. E aqui é próximo a... É, aqui nós já estamos praticamente na cidade de São João. Agora eu vou mostrar aqui a BR-020 pra vocês. Essa é a BR-020, entendeu? E como eu falei no vídeo, ó, essa caminhonete, é porque Ranger tem várias, essa é 3.2, ela faz 12:1, entendeu? Então aqui tá a BR-020, que nem eu falei pra vocês. E acompanha o vídeo aí até o final, pessoal. E no final do vídeo eu vou falar pra vocês que... Eu acho que eu ainda rodo em torno dos 420 km até eu chegar em casa, de volta. Aqui eu já vou voltar para 407. Mas eu vou fazer o vídeo para vocês. Ó, a cidade de São João do Piauí é aqui, ó. Só que eu vou entrar, vocês estão vendo aquela placa ali, ó. Primeira à esquerda e até Queimada Nova dá 110 km. Aí de Queimada Nova para minha casa dá 240 quilômetros, mas eu vou ter que ir numa cidade, eu vou rodar mais 30 quilômetros a mais. Acho que fica aí uns 400, não sei. Acompanha o vídeo, pessoal. É, pessoal, fechei a venda aqui. Fechei a venda. É, para vocês verem como o negócio tá feio. Até agora rodei 444 quilômetros. Acabei de fechar a venda daqui para casa. Ainda falta eu rodar em torno de 260 quilômetros, né? Então, somando aí com... Quando eu chegar em casa eu vou mostrar pra vocês quantos km eu rodei. E a venda terminou. Acabou de acabar. Agora são 15 horas. 15 horas certinho. E
vendi. Vendi 1.920 reais, pessoal. 1.920. Ou seja, eu era acostumado a vender 7 mil, 6 mil nessa rota, né? Bati todos os clientes, total 1.920. Ou seja, quando o diesel era de R$7,50 que eu colocava nessa região aqui, eu vendia no governo do genocida, eu vendia em torno de quase 7 mil reais, né? Variava, pessoal, só que variava. Tinha mês que dava 6 mil, 6.500, não dava menos do que 6. E às vezes já chegou de vender nessa rota até 8 mil. Então, no governo do genocida, né? E no governo do pai dos pobres, R$1.900. Entendeu, pessoal? Então eu vou rodar. Quando eu chegar em casa, vai dar em torno mais ou menos, se eu não me engano, de quase. Vai chegar quase 700 quilômetros. Não sei se chega 700 km, não, mas eu vou mostrar pra vocês. Beleza, pessoal? Então aguarde aí, que eu finalizo quando eu chegar em casa mais tarde. Não sei que horas que eu vou chegar. Só Deus, mas eu creio que lá por umas 6 horas eu tô em casa. Valeu, pessoal. Aguarde. Então, pessoal, só pra finalizar, ó. Ver quantos km deu aqui. Deixa eu ver aqui se eu consigo limpar. Aí, 650,5 km rodado. Aí eu coloquei 320 de diesel. Olha o que sobrou. Ainda dá para rodar 140 km. Então vamos colocar aí. Gastou aí uns 280. Agora vocês estão vendo aí, ó. 25/5/2023. Eu saí aqui de casa, hoje era umas 6:30 da manhã, mais ou menos. Aí, resumindo, a gente fez o vídeo para, aliás, eu fiz o vídeo aí mostrando para vocês uma rota que eu era acostumado a vender no mínimo 6.500 de 1.920. Copiou, petezada que fez o L. Pois esse é do nosso país, tá assim. Quem trabalha por conta, quem tem meio, quem tem microempresa, para sobreviver, vai quebrar tudo. Eu não sei se com esse governo se aguenta até o final do ano. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.